A Comissão Nacional da Verdade foi responsável por coordenar um amplo trabalho. Colheu depoimentos, analisou documentos e fez audiências públicas para apurar violações no período de repressão, marcado por histórias de quem sofreu ou perdeu amigos e familiares. O regime militar no Brasil foi instaurado em abril de 1964 e durou até março de 1985, um período marcado por violações dos direitos humanos, histórias difíceis de serem lembradas, mas que nunca devem ser esquecidas. Por isso, foi criada a Comissão Nacional da Verdade para esclarecer os fatos e as circunstâncias dessa época. Em maio de 2012, a presidenta Dilma Rousseff deu posse aos integrantes dessa comissão. A Comissão Nacional da Verdade, que funcionou entre 2012 e 2014, investigou casos de violações dos direitos humanos, não só durante a ditadura militar, mas também entre 1946 e 1988, período marcado por histórias de quem sofreu ou perdeu amigos e familiares. O caso do educador Anísio Teixeira, reitor da Universidade de Brasília, afastado do cargo pelo regime militar em 1964 e encontrado morto no fosso de um elevador no Rio de Janeiro em 1971, também fez parte dos trabalhos da comissão. No início, quando da ocorrência da morte, as tentativas não ofereciam nenhum caminho de acesso a qualquer investigação de caráter político para a morte de Anísio Teixeira. E agora a gente vê toda essa possibilidade, todos esses caminhos, como foi dito aqui, os acessos agora estão abertos, os caminhos estão abertos. A Comissão Nacional da Verdade também pediu que fosse feito exames no corpo do ex-presidente João Goulart. A suspeita é que ele havia morrido por envenenamento e não por causa de um ataque cardíaco, como foi divulgado na época. A perícia, o laudo pericial, é parte de um processo de investigação, que inclusive está em curso no Ministério Público Federal brasileiro e também na Argentina, porque a morte, né, do ex-presidente João Goulart ocorreu em território argentino. Ao todo, a Comissão Nacional da Verdade instituiu 14 grupos de trabalhos para tratar de temas específicos, entre eles a ditadura e gênero, que pesquisou a violência contra a mulher, a Araguaia, sobre a guerrilha do Araguaia, mortos e desaparecidos políticos, Operação Condor, que pesquisa a cooperação internacional entre os órgãos de informação e contra-informação dos países da América Latina sob regimes ditatoriais, perseguições a militares e violações de direitos humanos de brasileiros no exterior e de estrangeiros no Brasil. Na semana passada, o governo federal lançou um portal na internet sobre informações da ditadura militar. O site já é considerado a maior fonte de informação sobre esse período político vivido no país. Não esquecer o passado para que ele não se repita e para que a juventude saiba, na sua dimensão integral, verdadeira, o que houve, para que isso não aconteça novamente. No dia em que deu posse aos integrantes da comissão, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que o tempo não foi capaz de apagar as violações ocorridas naquela época. A força pode esconder a verdade. A tirania pode impedi-la de circular livremente. O medo pode adiá-la. Mas o tempo acaba por trazer a luz. Hoje, esse tempo chegou.